Aqui, a conta vai desligar. E vou passar a massa. Aí vai ter que segurar aqui, ó. E só solta a massa devagarzinho. Quando depois que Mas como é que faz a massa? Aqui, ó. Pra baixo, pra cima e... Pra baixo. Aqui, ó. Aqui é pra frente. Uma, duas, três. Se quiser voltar pra aqui, ó. Pra voltar pra neutra. Pra neutra aqui, ó. Mas a pessoa botando uma sal não consegue andar, né? Na primeira onda. Pronto, então vai. Vai ter que ir devagarzinho aí. E quando for parar... Deixa eu ir, deixa eu ir. Quando for parar, tem que segurar aqui, ó. Pra, segura aqui na embreagem pra parar. Aperta o freio e segura na embreagem aqui, ó. Oh, a embreagem aqui na mão. Segura a embreagem pra frear também. Aí freia. Porque eu consegui parar, meu Deus. Freia aqui e segura a embreagem. Pra parar, a embreagem é pra parar e pra sair. Vamos pela estrada de baixo? Pra parar e pra sair. Essa moto só. Espera aí, chama. Passa, pode passar pode logo. Quando você estiver lá em casa. Vai, meta o coelho. Agora se bora, Robinho. Thank you.
mais solta e vira. Pra ligar que é? Só dá até o fundo, cara, isso que é no seu mundo. Vai cair. Ah, uma hora depois, duas horas depois, três horas depois, 2000 anos depois. Ela vai parar e vai estancar. Não solta a embreagem não, sim. Ela não volta. Pra trás! Não.